também. Olha, vim fazer o vídeo de comprinha, tá? Eu já mostrei no vídeo da caixa da avó, mas eu vou mostrar melhor pra vocês, tá? Eu comprei pro Jean, pro meu marido, tá? Este creme 2 em 1 para caspa, tá? Que ele tem caspa, então, tá? É de 200 ml, tá? Tava R$ 9, tá bem baratão, tá? Eu comprei também um bronze e um pó, tá? Eu queria que sem refil, mas veio refil, tá? Eu não queria com refil, eu queria sem refil, tá? Ó, tem esponjinha, essa esponjinha não vale nada, tá? Então, eu queria sem refil, tá? Ele é refil. Eu não queria com refil, mas... Ó, acabou vindo com refil, tá, meninas? Ó. Tá? É um bronze, tá bom? Mas mesmo assim eu vou usar mesmo assim, tá? Mas eu não queria assim, eu queria sem refil. Acabo de falar pra vocês, tá? Também comprei um pó pra mim também. Eu queria sem refil também, tá? Mas veio com refil, tá? Então veio com refil, tá? Eu não queria que seja refil, tá? Mas veio sem refil. Ele é o médio, tá? Mas eu não queria com refil, não, tá? Então esse aqui, tá? Comprei também esse aqui que tava por 21 e pouco. Agora tá R$ 40. Esse aqui, tá? Ele é um blush e bronze. Tá, ó. Esse tá aqui da Avon aqui, tá? Esse veio bem certinho, tá? Bem certinho mesmo. Tá? Mas... Então, aqui tem o plástico. Esse é o blush e o bronze, tá? Eu passei no dedo assim, são bem pigmentado, tá? E eu queria bastante. Eu dava 21, agora tá na revista 40 e pouco por aí, tá? Eu queria muito. Se tivesse faltado isso aqui, cara, eu ia ficar braba demais, sabe? Mas vai ter que ver, tá? Também veio um colarzinho, né? Coisa. Eu vou pegar a tesoura aqui pra mim cortar. Porque tá lacrado, tá? Tá bem lacradão. Tá bem lacradão, plástico duro mesmo. Tá? Minha Nossa Senhora, tem que fazer uma festa aqui. Gente, que lindo demais. Muito lindo. Muito lindo mesmo. Tá vendo? Muito lindo. Já apareceu. Então foi isso. Meu marido chegou. Ai! Então um beijo e até o próximo vídeo. Tchau.